Com licença. Está atrasado. Ouvi parte do relatório do Konohamaru. Bom trabalho, pessoal. Bem, essa aqui foi uma missão fácil. Eu poderia facilmente ter cuidado de tudo. Trabalho em equipe e coragem são importantes para um ninja. Tem que focar nessa combinação. Eu já podia criar 3 clones das sombras antes de começar a treinar. Eu consigo usar o estilo vento, relâmpago e até o estilo água. Konohamaru, o que você tem ensinado pra ele? Para de me ignorar e ficar culpando o sensei. Você nunca nem me viu treinando. O mais importante é... Mais importante, hoje é um dia bem importante pra você, pai. Se você esquecer do aniversário da Himawari, nunca vou perdoar você! Com licença, sétimo! Katasuke? Eu tenho uma solicitação como líder do time de ferramentas científicas ninja. Eu gostaria que você permitisse o uso de nossas ferramentas científicas ninja no próximo exame Chunin! Usar essas ferramentas irá nos permitir expandir a variedade de ninjutsus disponíveis e aumentar o desempenho, sem ter que obrigar os genin a irem em missões perigosas! Não. O exame Chunin não é sobre o desempenho. E sim treinar os ninja. Eu entendo. Com licença. Essa não é mais sua geração fraca, pai. Ei, Boruto! Pai estúpido. Ele nunca ouve ninguém. Boruto! O quê? Por que você saiu correndo, hein? Quem se importa? Nós terminamos o relatório, não foi? Mas você não ouviu o anúncio sobre o exame Chunin, não? Exame Chunin? Aparentemente, o sensei Konohamaru está nos recomendando pra ele. Isso não me interessa. Se você quer tanto que o sétimo Hokage veja você, então se mostre para ele no exame. Se você for o melhor durante o exame... Você vai poder lutar na frente dos 5 Kages. Eu acho. Viu? É a chance perfeita. Tenho certeza de que o sétimo está ansioso pra ver você brilhar. Ah, que seja. Eu vou participar, mas chega de falar disso. Você está indo! Olha, se você decidiu participar do exame, então vamos treinar, tá? Eu já tenho planos pra hoje. Preciso ir logo pra minha casa. Treino com vocês na próxima. Planos. Ah, o aniversário! Thank you.
Eu tô em casa. Bem-vindo ao lar. Oi. Então você lembrou. Himawari! Feliz aniversário! Obrigada! Himari, pode assoprar as velas! Certo! Ah, um clone das sombras. Boruto! Me solta, mãe! Seu pai está trabalhando duro por todos da aldeia. Ele não está deixando você ou a Himawari de lado. Por quê? Por que é que o meu pai tem que ser o Hokage? Tudo que ele faz é sentar na mesa dele e parecer importante. Qualquer um faz isso. Ser o Hokage é um trabalho difícil. Sempre foi. Um trabalho muito importante desde o princípio. Bem, eu realmente espero que todos eles tenham ensinado para os seus filhos o quão terrível é ter um pai Hokage. Isso me lembra que você disse que o meu avô também foi Hokage. Mas quando o pai era criança, o vovô já estava morto, não é mesmo? Então, ele nunca viu como é muito divertido ter um pai Hokage. Eu sei que é triste quando seu pai não pode compartilhar um dia especial com você. Mas é diferente de quando ele era criança. Porque seu pai está aqui pra você. Eu não preciso dele. Mas a Himawari... Ah, não importa. Não me diga. É tarde demais pra você vir pra casa agora. Pai estúpido! Desculpa, pensei que fosse o meu pai. Você é o filho do Naruto? Qual o seu nome? Boruto Uzumaki. Boruto, qual o problema? É você, Sasuke? O Naruto está aqui? Acho que ele ainda está no escritório do Hokage. Ah, desculpe por interromper. Ele é tão legal! Agora eu consegui. Você parece abatido. Sasuke? Qual o problema? Nada. Na verdade, eu deveria perguntar isso. O que houve? Por que voltou para a aldeia? O que é isso? Uma lembrança do castelo de Kaguya. Não consigo ver o que está dentro nem com o meu Rinnegan. Eu encontrei algumas pessoas interessantes lá, mas eles não me seguiram. Vou levar para ser decifrado. A propósito, eu conheci o seu filho. Ele é bem parecido com você quando era um garoto. Não. Eu acho que ele se parece mais com você quando era criança. Não. Na verdade, acho que não é isso também. Acho que viramos relíquias de uma geração velha. Eu acho que não. A definição de verdadeiro ninja nunca vai mudar, mesmo para o seu filho.
Tem certeza? Ganho essa discussão. Ganho, sim. Tô certo. Mas que idiota. Acho que ele foi pra casa do Hokage pra encontrar meu pai. Vou esperar ele voltar. Então vê como ele luta. Tá bom. Ei, Boruto! Hã? Ei! Hã? Tá. Pode deixar com o Mestre Boruto. Isso. Isso. Ei. É isso aí. Eu vou emboscar ele aqui. Agora! Hã? O quê? Nossa! Ainda não terminei! Agora está na hora de ver a sua força. Diga algo de uma vez. Peguei você. E você? Qual o problema? Eu sou bem forte, não é? Joinha! Ah, então você não consegue me ouvir. E você? Bora!
pegando leve comigo. Tome isso! Desistir assim! Lá vai! O vitorioso foi decidido! Forte! Ele é realmente forte. Talvez seja bom eu usar. Um clone das sombras? O que você está fazendo? Ah, desculpe eu ter tentado testar você. Eu ouvi dizer que você era o rival do meu pai. Então, eu tenho um pedido pra fazer pra você. Deixa eu ser seu aluno. Existe alguém que quero derrotar. Você sabe como fazer o Rasengan? É. Primeiro você tem que aprender isso, pelo menos. É. Isso vai ser fácil! Ganho essa discussão! Ganho sim! Tô certo! Naruto, a discussão agora há pouco. A resposta ainda está no ar. Ok, mais uma vez. Ah, eu sei. Nunca pensei que chegaria o dia em que eu te ensinaria como criar o Rasengan. Quando você veio e me pediu, eu pensei que ainda estava sonhando. Bem, acho que eu apenas finalmente decidi levar isso a sério. De qualquer forma, quero aprender como fazer um daqueles Rasengans poderosos. Sim! Você está finalmente agindo como um ninja de verdade! Não acredito que o Boruto está se esforçando tanto. Ele não pode nos superar. Oh? Mas ele estava andando bem do meu lado. Mas para onde meu pai foi? O quê? Ah. É que, se não se importar, eu gostaria de treinar com você. Treinar?
Sim, eu ia treinar com o Boruto, mas você viu como ele é. E ele está monopolizando o Sensei Konohamaru. Existem outros ninjas na vila para quem você pode pedir. Sarada quer que você treine ela. Mamãe. É a hora perfeita agora que você está em casa, certo? Siga-me. Certo. Pronto. Tudo que eu... realmente posso fazer por você é dar uma prática de batalha. Já tá bom. Vamos começar. Sim, senhor. O planejamento é essencial no que diz respeito ao ataque. Não dependa apenas de ataques de curta distância. Lembre-se de usar projéteis como distrações. Por aqui. Vem você. Bora. Por aqui. Acertarem, não relaxe. Deixar uma abertura depois de atacar é muito perigoso. Seu inimigo espera por isso. Certo. Deixe você! Agora! Inútil. Por aqui. Agora! Decidido. Acho que isso vai servir. Esse treino é mais importante do que qualquer coisa pra mim, papai. Isso é o bastante por enquanto. Você já acabou? Honestamente, eu não tenho nada para ensinar para você agora. Eu sei exatamente o nível da sua força. Mas... no momento, existe outra pessoa que preciso guiar. Sim. Sarada. Hã?
Não olhe pra mim desse jeito. Nos vemos mais tarde. Tá. Obrigada, papai. Essa terra é inútil agora. Kinski! Sim. Vamos. Para onde? Para a besta que Kaguya não conseguiu roubar. Hora de caçar uma raposa. Sem chance. O Rasengan é um golpe de dificuldade nível A. E ele aprendeu em alguns dias. Isso aí! Mas que garoto! Sensei Konohamaru, obrigado. Agora eu posso ser o aluno dele. Ok. Faça o seu melhor. Ele vai ficar surpreso. Aluno de quem? Agora, pra onde será que foi o Sasuke? Espero que ele ainda esteja na aldeia. Talvez ele tenha ido para... floresta. Parece ser o tipo de lugar que ele gosta. Ali está ele. Abra os olhos e veja isso. Bem? Isso foi incrivelmente pequeno. Não tem nem como chamar isso de Rasengan. Mas acho que conseguiu mesmo. Você precisa começar a ouvir as pessoas. E qual é o problema? Ah, mas isso me pareceu bem ruim. Eu sei. Tenho a coisa perfeita pra você. E o que seria? Se você usar isso, tenho certeza que ele vai aceitar você. O importante pra essa geração é ser legal e esperto. Obter os melhores resultados com o mínimo de esforço. Coragem e esforço são relíquias do passado.
meu jovem. Você vai estar na frente de uma nova era. Use essa ferramenta científica ninja e mostre para todos os ninjas da geração como essa tecnologia é ótima. Incluindo aquele homem que acha que é seu professor. E o sétimo Hokage. Agora, me mostre do que você é realmente capaz, meu jovem. Isso! Será que o Sasuke ainda tá na floresta? Eu vou até lá olhar. Sasuke! Hora de fazer você me aceitar de uma vez por todas! Você conseguiu crescer bastante em pouco tempo. Eu sou diferente do meu pai. Meu talento também. Você é diferente do Naruto. Eu não queria acreditar nisso, mas... Então, o que você me diz? Tá bem. Aceitarei você como aluno. Então, o que faremos primeiro? Primeiro, eu vou avaliar sua habilidade. Hã? Mas você já fez isso. Aquilo era todo o seu poder? Não. Não! Eu não tava nem lutando sério agora há pouco. Então, mostre-me o seu verdadeiro poder. Tá bem. Eu vou te mostrar como eu tô diferente agora. Você vai ver. Meu poder está completamente renascido. Lá vai! Água! Relâmpago! É isso! E você? Lento demais! Agora você viu como eu sou forte? Ei, diga algo de uma vez. E você? Agora! Isso!
lento demais. Lá vai! Água! Agora! Agora! Peguei você! Peguei você! Agora! Peguei você! Lá vai! Ah, usar. Peguei você! Poder da mão celestial! Agora! Nossa! Ele é realmente incrível! Não vejo a hora de ficar tão forte quanto ele! Essa ferramenta é mesmo bem útil! Por aqui! Aposto que posso surpreender até o meu pai com isso! Ficou sem palavras, né? O meu ninjutsu é diferente de tudo. O vitorioso foi decidido. Aposto que ficou surpreso com quantos jutsus legais eu posso usar, hein? Eu sou bem mais forte do que antes. Eu disse para me mostrar seu verdadeiro poder. Então, essa é a sua resposta? Mas, como assim? O quê? Deixa eu te perguntar. Por que é que você quis se tornar meu aluno? Por quê? Para que pudesse me ensinar os pontos fracos do meu pai. Para que eu possa, então, derrotar ele. Idiota estúpido. Idiota? O quê? Está bem. Eu vou começar a treinar você como deseja. Isso aí! O Boruto tá bem atrasado. Ah, não me diga que ele esqueceu que o exame Chunin é hoje! Mas sem... sem chance mesmo! Está atrasado de novo! Desculpa, desculpa. O treinamento demorou mais do que eu pensei. Ouvi dizer que meu pai aceitou você como aluno. E aí, como foi? Espere e então você vai ver. Você parece bem confiante. Bom, vamos logo acabar com a prova escrita. Depois você pode nos mostrar os resultados do seu treinamento. Hã? Prova escrita? Mas eu... eu não tô sabendo nada de prova escrita. Estava listado na folha de informações do exame Chunin, não leu? Sem chance. Estive treinando sem parar. Então, não estudei pra nenhuma prova escrita. Olha aqui. Estão dizendo que serão perguntas sobre a história do mundo ninja. Ainda temos tempo antes do exame. Que tal dar uma revisada rápida? É dever de todos os ninjas aprender sobre a história do mundo ninja. O Sensei Konohamaru está nos esperando na frente da casa do Hokage.